Ainor Lotério, um especialista renomado e inspirador que tem dedicado sua carreira a transformar a gestão de pessoas e a promoção de ambientes de trabalho mais éticos e colaborativos. Com uma abordagem prática e inovadora, Lotério tem impactado profundamente empresas e organizações públicas em todo o Brasil. Além de seu foco em eficiência e estratégia, Lotério é um fervoroso defensor da inclusão e do empoderamento das mulheres no ambiente de trabalho. Ele acredita firmemente que a diversidade é um pilar essencial para o sucesso e a inovação, e aborda a importância da igualdade de gênero e da criação de um ambiente inclusivo com profundidade e paixão. Ainor Lotério é conhecido por suas palestras que oferecem insights valiosos sobre como aprimorar processos, engajar equipes e implementar estratégias eficazes. Ele não se limita apenas à teoria, mas fundamenta suas ideias em dados reais e experiências práticas, proporcionando resultados tangíveis e imediatos. Conheça mais sobre Ainor Lotério acessando www.ainor.com.br e não deixe de visitar www.loterioshop.com.br. Palestras, cursos e e-books.